Eu comecei a treinar com 9 anos, vendo meu irmão jogar. Eu tenho um irmão que é 7 anos mais velho, Jonatas, e ele foi para uma escola onde tinha o vôlei bem forte, assim no Rio Grande do Sul, em São Leopoldo, e eu fui junto, ele começou a treinar e eu também queria jogar. E aí com 9 anos comecei a treinar, mas com uns 15, 16 eu já via que era isso que eu queria para minha vida. Eu fui convocado para a seleção de base como ponteiro. E aí lá o técnico Marcos Lerbach falou: ó, eu vejo um potencial em ti como líbero, tem vontade? Daí eu falei: tenho, claro, para ficar na seleção eu queria fazer qualquer coisa ali, né, na seleção de base. E aí acabei me tornando líbero, deu certo. E aí a partir dali eu nunca mais ataquei, né, eu nunca mais fui jogador ponteiro. Querendo ou não, a carreira de vôlei ela é curta, então a gente precisa evoluir num período para atingir o auge, talvez em determinado tempo, assim, eu vi assim, um progresso até um certo momento e depois eu não evoluí mais. Aí eu pensei, será que eu não vou chegar lá? É uma coisa que... Será que não é melhor ir para um outro caminho, estudar, trabalhar em outro lugar? Mas graças a Deus eu não parei, então segui em frente. Passou um momento difícil, mas eu passei por cima e hoje eu tô aqui. Para mim foi um sonho, porque quando eu cheguei na seleção, de certa forma, o Serginho tinha se aposentado e tinha ficado praticamente todos os campeões olímpicos ali. E eu estava junto com eles, então eu conhecia os jogadores e tudo mais, mas era um sonho jogar com eles. Então eu me senti realizado, tudo muito feliz, mas eu ainda quero mais, eu quero continuar com eles e quero participar dos campeonatos, ainda quero ser campeão pela seleção. Eu quero ser campeão da Superliga por Taubaté, uma coisa que eu vejo como o primeiro foco. E depois pela seleção, campeão olímpico talvez, campeão Liga Mundial, essas coisas passam pela minha cabeça. Mas o meu principal foco é a Superliga por Taubaté. Eu tenho certeza que eu não conseguiria desempenhar o vôlei que eu estou jogando sem a minha esposa, porque a gente está longe tanto da família dela quanto da minha, eu não sei quantos anos. Então, para eu poder jogar, desempenhar, ela tem que estar dando suporte para minha filha, que sente saudade de mim quando eu estou viajando. Agora, esse ano, a gente ficou 5 meses na seleção, a semana inteira fora, fim de semana eu vinha para casa, ficava 2 dias, daqui a pouco eu já estava indo embora de novo. Daqui a pouco a gente viajou, ficou 1 mês e meio fora, só falando por FaceTime, essas coisas. Então, isso eu tenho que agradecer muito a ela, foi fundamental poder dar esse suporte para mim aqui em quadra. Mas é uma felicidade, a minha família me deixa muito feliz, não tenho palavras, é muito bom.